o que ele garante. Vou conversar com Marcelo Martins. Quando eu falei para as pessoas que eu viria aqui no programa do Jô, muita gente falou, olha, quando você sentar do lado do Jô lá, você vai ficar super nervoso. E você não tá, né? Não, super tranquilo. É, graças a Deus. Vai. E você sofre de malária há muitos anos, não? Olha aqui. Você já teve muitos empregos, né? É, eu fui porteiro... Fui garimpeiro de imóveis, fui frentista. Garimpeiro de imóveis, você é o seguinte, você pega o imóvel que está com o proprietário, não foi para uma imobiliária ainda, anota o telefone e passa para um corretor, né? Mas daí eu... Isso é só isso, garimpeiro de imóvel. Garimpeiro de imóvel é simples, mas... E deve dar bastante dinheiro, não é isso? Eu não ganhei dinheiro, né? Inclusive dei muita despesa para a imobiliária. Daí me despediram, entende? Mas fiquei 2 meses. 2 meses? Foi legal. Foi. Qual é a média que você fica em cada emprego, assim? Não, ficou bastante. Em frentista já fiquei 1 ano. Né? De Mas frente, teve não. uma vez, num restaurante, eu fiquei 3 dias. Por quê? Não, eles me colocaram como garçom, né? Daí falaram assim, oh, você vai ser garçom? Eu não vi nada demais em levar um prato e um copo pra mesa, né? Só que eles me encheram de prato, assim. Eu levei e eu quebrei tudo no restaurante, né? Prato cheio? Cheio. Quebrei na frente dos clientes e de tudo, né? Daí eles me colocaram num tipo de um estábulo, assim, pra lavar os pratos. No terceiro dia me dispensaram. Você ficou só o segundo dia pra poder dar conta de lavar aquela coisa? É, no segundo dia eu só lavei a louça. Agora, você é natural de onde, Marcelo? Você é de onde? Curitiba. De Curitiba? Temos hoje aqui... Nós temos vários estudantes de Curitiba que estão aqui, de camiseta. Levanta para ver o que está escrito na camiseta, cadê? Faculdades do Brasil. Você conhecia já? Não, eu não frequentei as faculdades. Mas você podia ter tido um emprego lá, como professor, como qualquer... É. Não, conhecia. Qual foi o seu primeiro emprego? É, eu trabalhava entregando carne, né? Botava uns 60 quilos de carne na frente, uns 60 atrás. Aquela bicicleta grande com duas caixas, na né? Na bicicleta? É, a bicicleta. 120 quilos de carne? 120 quilos de carne entregava para restaurante, né? E por quanto tempo levou? Ali eu fiquei 5 meses. Aí já era uma coisa quase estabilidade de emprego. 5 meses. E você serviu o exército também? Servi. Eu vi aqueles filmes americanos, né? Rambo. Eu pensei, vou pro exército também, né? Cheguei lá no primeiro dia, fui direto pra faxina. Fiz faxina o ano inteiro, né? E teve uma vez também que... Curitiba é muito frio, né? De madrugada, eu comecei a dançar com o fuzil pra me esquentar. Dançava com fuzil. Não, mas foi uma vez só, 3 minutos, né? E o sargento pegou e chegou, o sargento que faz a ronda, me pegou no fraga, dançando com fuzil, né? Mas foi tudo bem, ele falou assim, tudo bem, filho? E eu falei, tudo bem. E daí eles me transferiram pra cozinha. E você tava dançando como abraçado, com fuzil, uma coisa romântica? Não, o fuzil tem uma corda, você coloca uma... Ele tem uma corda, então você pode dançar. Não é bem corda aquilo, não é uma tira de couro. É uma tira de couro, eu não me lembro. Uma correia de couro. Bira, você que foi tenente, como é o nome daquilo? Correia de couro. O Bira é austríaco, né? Não, por parte de mãe, não é? Por parte de pai, são austríacos. Ah. De mãe, dinamarqueses. É. Deu essa beleza. É o nosso Bira. Agora, ô Marcelo, e você também foi segurança? Fui segurança, mas incrível, eu não atirava bem. Fui um péssimo atirador. Eles me deram um alvo assim de uns 2 metros assim, deram 76 munições e eu não acertei uma. Daí eu vi que não era minha área. Daí eu pensei, não é a sua área. Não era minha área.
Porque você ia matar o cara que você protegia. É, porque eu pensava que eu ia ser artista, né? Eu cheguei até a comprar um violão, né? Comprei um violão, pensei, vou comprar violão, vou tocar, vou cantar, né? Mas o problema é que... Eu vou pedir pra você parar de coçar sua barba, que esse cacuete pega, eu já tô louco pra fazer a mesma coisa aqui. Você falou... Já tô enlouquecendo aqui. Pega, eu já tô louco aqui, tô me segurando. Fica eu e você, assim. É, porque... Olha só, que mas aí... Que você tá perguntando? Eu nem me lembro, mas porque eu fiquei tão hipnotizado, com louco pra fazer assim, que eu não lembro. Não, eu tava falando do negócio de ser segurança, você disse que comprou um violão pra ser artista. Ah, eu comprei um violão, mas eu me atrapalhava com as cordas, eu nunca podia tocar. Né? Daí eu enchi meu saco, troquei por uma bota. É, foi a mesma coisa, é similar, né? Bota. Ô, você com que idade pretende se aposentar? Eu não pensei tudo isso ainda. Muito novo. E um dia você resolveu... Você não tá precisando de um funcionário aqui, né? Não. Não. Mas teve um dia que você tentou montar uma empresa. É. Montei. Montou a empresa. Eu tava vendo aquele programa na televisão, Pequenas Empresas, Grandes Negócios, Pequenas, né? Empresas, Grandes Negócios. Daí eu peguei e tive uma boa ideia. Falei, ó, vou vender café. Porque café com leite em Curitiba, se você quiser tomar, você tem que ir numa lanchonete. Você não pode, você não acha alguém vendendo na rua. Eu tive essa, né? Você não acha em Curitiba ninguém vendendo café com leite na rua? Na rua, não. Que absurdo! Em São Paulo, toda esquina tem café com leite. Quem quer o café com leite? Daí eu peguei e fiz um empréstimo com a minha esposa. E você é casado. A minha esposa tá aí. Cadê a sua esposa? Bonitinha, é. Alguém tem que trabalhar na família, né? Você fez, como é seu nome? Jaqueline. Jaqueline, você também é de Curitiba também? De Curitiba. Como tem moça bonita em Curitiba, olha só. Aí você fez um empréstimo com ela. R$100. Daí fui na... Fui no mercado, comprei 8 garrafas térmicas. Daí com o auxílio dela... Para com isso! Ah, desculpa. Daí com o auxílio dela... Ah. Eu tive outro cacuete também, que foi terrível, mas isso... Qual era? Não, eu tinha visto um programa de fazer... facial, assim, você tem que fazer ginástica facial pra você não ficar velho, sabe? Então você faz... Não faça isso, que se eu pegar esse, eu tô frito. E aí? Uma vez eu fui fazer uma entrevista. Dá uma aflição. E toda vez que eu ficava nervoso... Mas isso aqui eu tô tranquilo, entendeu? É que é costume, assim. Mas toda vez que eu tava nervoso, eu tava fazendo esses... Virou um cacuete. Eu nem tava mais fazendo, daí a pouco eu tava assim... Tava andando dentro do olho. Ai, que aflição! Chega! Ah, estava andando no ônibus e fazendo assim. Mas na entrevista que eu fui fazer, uma posso pegar aqui para mostrar? Na entrevista que eu fui fazer, a moça falou bem assim para mim: eu já tinha passado. Tomate vai morrer. Imagina se o Bira Jari, imagina se tivesse grana. Vai. Eu fiz uma entrevista pro emprego. Ah. E daí a moça que fez a entrevista, ela ia me dar a vaga, já era a minha vaga, entende? Daí quando ela veio com uma folha assim, me falando os benefícios do emprego, né? Ó, Marcelo, vem aqui. Daí eu fiquei do lado dela e eu tava todo nervo, tenso, né? E ela falou bem assim, ó, você vai ter vale transporte, vai ter tique refeição, vai ter... E eu, escutando o que ela tava fazendo, ela com a folha assim... Você vai ter vale transporte, vai ter tique... Ela me olhou com o rabo do olho. Na ticket de refeição, vai ter assistência médica... Ela me dispensou, pensou que eu... Psiquiátrica... Ô, Marcelo! E a história do café, da indústria?
tava naquela época só analisando a situação, né? Daí o... Só em casa ali... Analisando a situação. Daí o tem um amigo chamado Marcos Correia, o apelido dele é Einstein, né? E ele tem mais de 30 anos, tava numa situação difícil, eu resolvi empregá-lo, né? O Einstein? O Einstein com mais de 30 anos numa situação difícil, você empregou. E nós fomos trabalhar junto. Daí ela fez um monte de salgados, 120 salgados. Peraí. A gente tava vendendo café com leite, já tá vendendo salgado? Não. Ela fez o café com leite, daí ela que fez, ela deu dinheiro, fez o café com leite. Não, mas eu vendia, entendeu? Sim, claro. E o Einstein servia. Porque o Einstein, daí eu liguei pra ele e falei, oi, Einstein, como é que tá? Daí ele falou, tudo bem. Eu falei, tá numa situação difícil. Daí ele falou, tô desempregado. Eu falei, quer mudar de vida? Fiz os 13 pontos, liguei pra todo mundo
contando que ganhei na loteria, né? Inclusive, mandei pra tua produção aí, né? E no outro dia, meu irmão me liga e fala: ô, Marcelo, é o seguinte, adivinha quanto o ganhador deu na tua loteria? Você falei: quanto ganhador? Ele falou: 30 mil. Ele falou: quanto você ganhou? Eu falei: eu ganhei 21 reais. Ele me falou, né? É porque ele ganhou também. Não, eu confundi, ele me falou. Ah. E daí eu fui na lotérica, eu não acreditei. Pensei que era brincadeira de irmão, né? Pô, nunca ganho na loto, nada, quando ganho vou ganhar 21 reais. E fui na lotérica, cheguei na lotérica lá, pedi o resultado, a moça já veio vindo. Outra coisa que eu soube, você escreveu um livro também. Escrevi um livro. Vai ser publicado? Não, não vai ser publicado. Eu gostei do livro, né? Mas as pessoas que leram meu livro acharam um lixo. Mas sobre o que é o livro? Meus pensamentos. Eu quero ler. Faço questão de ler. E tem outra coisa também que eu achei curiosa, uma coisa excêntrica até. Você adora frequentar velório? Não que eu compre um jornal, fique procurando quem morreu pra ir no velório. Eu vou quando esses eventos, assim, quando eu sou convidado, entendeu? Quando é convidado. Como é que esse convite para velório tem RSVP embaixo? Não, né? Responda. Mas pelo menos ligam, né? Dizem: ó, morreu fulano, morreu ciclano. Aí você vai. Não, daí eu vou, né? Qual é o melhor velório que você já foi até hoje? De rico. Por quê? Tá, velório de... Que pergunta idiota. Que deve ter lanches e coisas. Lanches e... Tem três coisas que mudam em velório. O caixão, o defunto e o lanche. Nunca é o mesmo. Não, nunca é o mesmo. O defunto, em velório de pessoas com poder social aquisitivo melhor, né? Nesses velórios, o defunto sempre tá bem penteado, maquiado. Tá com uma cara que parece que tá sorrindo, né? No velório de pessoas mais humildes que eu fui... Todo defunto tá com um pano enrolado na cabeça. Eu acho que eles fazem autópsia, né? Eles devem mexer com o canto. Dois baita mudando o nariz. E o defunto parece que sempre morreu com dor, porque ele tava assim. Sempre no lado das pessoas ricas que eu fui, assim, sempre tem um pão com presunto, um café com leite, entendeu? Uhum. Porque pobre não tem nada. Na seca. Nada. Vem cá, você foi vigia noturno também? Também trabalhei de vigia noturno, mas... Quanto o problema? Não, eu fiquei um ano ali, só que é o seguinte, eles não permitiam que dormisse, tá entendendo? Chegou no posto do meu trabalho, assim, falou assim: o Marcelo, quer um cobertor, um travesseiro? E depois, ele devia estar me ironizando, tá entendendo? Devia estar ironizando. Mas você na hora não se tocou. Não. Mas daí foi tudo bem, eu vi que não era a minha praia, que eu tinha que ir pra outra. Hoje você tá fazendo o quê? Não, hoje eu tô analisando a situação. Você é analista de situação hoje? Hoje eu só fico ali esperando... Momento certo, né? Pra dar o bote. Na pequena área pra fazer o gol. Agora, você disse que comprou um violão, não comprou a guitarra, mas eu sei que você gosta, não comprou as cordas, mas eu sei que você é fã do Raul Seixas. É. Você não pode cantar alguma música do Raul Seixas pra posso, gente? Posso fazer um. Pode? Então vamos ouvir o Marcelo Martins, por favor. Seja eleito e alguém pode querer me assassinar.
sua dificuldade não é que você tenha carência de talentos. É que você tem talentos demais. Aí fica difícil. Não deixa, Jô. Marcelo, muito obrigado. Obrigado. Menina linda, um beijo pra você também. Daqui a pouco a gente volta. Marcelo Pelé ganhou esse prêmio porque teve o vídeo mais votado na nossa página na internet. E aí, agora a gente mostra o passeio completo e a alegria de quem nunca viu a capital a bordo de um balão. O gramado do Barigui, o despertar de um gigante. E quando se ergueu, encheu de curiosidade que passava por ali. E de vontade também. Leva eu! Era o mesmo que queria essa figura diferente que apareceu logo cedo no parque. Esse rosto aí, te lembra alguém? O melhor de Curitiba é... Marcelo Ferre teve o vídeo mais votado na internet na homenagem que fez ao aniversário de Curitiba. O Fred Mercury das Araucárias ganhou o concurso e o prêmio. Conhecer a cidade vista do alto do balão do Taguatemi. Mas quem apareceu foi uma figura diferente da que ficou conhecida na telinha. É que dessa vez, o Fred Mercury não veio. O Marcelo Ferre veio com outra aparência. Que aparência é essa, Marcelo? Fantasia, é isso? O seminador do futuro. Agora vamos caminhar um pouquinho, o balão já está sendo enchido ali. Eu queria saber o seguinte, você é curitibano, mas parece que além da novidade do balão, também tem a novidade do local onde você está aqui. Você como curitibano nunca tinha vindo ao Parque Barigui, é isso? Eu nasci no bairro do Bacaxeri, fui criado no bairro do Aú. Então eu vivi dentro do Parque São Lourenço. Então eu ia com meus irmãos lá, tinha a pista de carrinho de Vonemã. Foi o parque que eu me criei. O Exterminador do Futuro vai exterminar toda a curiosidade que você tinha para conhecer o parque e também para voar de balão. Vamos terminar toda essa vontade. Então, agora para valer. Tá subindo, vamos subir. Já estamos no céu. Fantástico. Tá querendo olhar para baixo? Não, dá uma olhadinha lá, rapaz. Não tem perigo, né? Não, estou preocupado com a segurança de vocês. Né? Ainda é tímido, Marcelo devagarzinho vai conhecer o parque como poucos conhecem. E a cidade de Curitiba também. Percebi que você ainda está um pouco desconfortável, segurando firme. É novidade para mim, né? Eu não imaginei que ia ver Curitiba tão de alto. Não imaginei. Por onde o balão do Paraná TV passa, o povo para pra ver. E a cena interrompe o trabalho e logo o vencedor do concurso se sente nas nuvens. E não é só ponta de expressão, não. Veja só aonde o balão foi parar. É Curitiba com seu tempo fechado, agora a vista vindo alto mesmo. Olha, nesse momento a gente está literalmente acima das nuvens. Olha o visual que a gente tem daqui. A cidade desapareceu e o que a gente vê é esse monte de nuvens. Mais ou menos o que a gente vê quando está sobrevoando de avião, com a diferença é que aqui não tem nenhum vidro, nada, a gente está vendo isso a olho nu. É uma imagem fantástica, extraordinária, né? Lindo, é lindíssimo. Maravilhoso, Alex. Presente. Um grande presente. Inesquecível. Alô? Olha, Marcelo, é fácil de me encontrar. Eu estou acima das nuvens. Nós estamos em algum ponto de Curitiba. Tenha um abraço. E o vento ainda nos permite dar uma espiadinha na área rural da região metropolitana. Região de Araucária, Campo Largo, áreas preservadas com muito verde ainda. E depois de mais de uma hora de voo, chega o momento do pouso. Um pouco desajeitado, verdade, por conta do lugar improvisado. Thank you.
não foi dos mais tranquilos, mas faz parte. Eu espero que outras pessoas participem do concurso nos próximos anos, porque é uma experiência diferente, como eu disse anteriormente, incrível e extraordinário. Fala assim, não é uma figura, não é uma figura, mas eu senti que o exterminador uma hora ali estava rezando lá em cima.